Rapaziada, a galera tá pedindo muito vídeo pro canal, né? Hoje mesmo já fiz um mundo de coisa aqui, não gravei nada. Vai desculpando aí, então seja bem-vindo mais um vídeo pro canal. Inclusive, agora tava ali no Ziz adesivo. Bruno Garcia também tava lá, tava vendo os caminhões dele ali. Esse gasão amarelo, top, cê é doido. E o NH, né, galera? NH, sou amante. Pra quem não lembra aí, quem não acompanha das antigas, meu primeiro cavalinho foi um NH prata. Na câmara fria, um caminhão que eu tenho muitas lembranças dele. Lá no meu Instagram, você rola lá embaixo, tem. Galera, tamo aqui, finalizando a pezinha. Muita coisa pra fazer ainda, o Gedão é muito enrolado, velho. Ali, pra você ver, filmar a cara dele, eu chamo ele de enrolado. Deixa tudo pra última hora, uns 45 de segundo tempo. Muita coisinha pra fazer aqui ainda. Pra gente tá indo pro evento de charada, né. Tamo colocando ar-condicionado elétrico, galera. Pensa pra vocês. E vou montar pra você ainda, vou colocar a carro em cima, né? Não sei o que, que eu vou colocar ainda. Dia 2 agora, o resultado da nossa Hilux. Não sei se o vídeo vai ter saído antes. A Hilux mais SRF. Vim essa viagem, já passei um Arama, né? Entreguei o guinchinho. Já não para, não. Nós estamos fazendo a Hilux e vamos fazer a pezinha. Vou lá filmar pra vocês verem, galera. Tá ali. É isso aí. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Deixa o seu comentário no final do vídeo. Deixa o seu like. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreve. Compartilha com os amigos aí. É isso aí. Vem comer. Aí, rapaziada, colamos aqui no Alves Freios. Que é onde as magias acontecem. Reunião e mentiraiada aí mesmo. Né? Rodinha da mentira? Vai pro burro e botar uma água ali pra botar água, não vai dar dor. Tem que encostar na nossa vida pra botar água no radiador. Não vai ter bom volta, não tem porquê. É mesmo? É. Ó. Oh. Tá limpinho, pai. Tá. Aí o quê? Não, vem cá mostrar pro pessoal aqui. Nem nós não tem essa modernidade, nem pra nós rodar, né? Primeiro ar-condicionado elétrico instalado aqui no todo agora, truque certo, olha lá. Ó. Zero. Ar-condicionado elétrico, galera. É elétrico, você pode parar pra dormir, desligar o caminhão e ligar o ar-condicionado. Não vai entender, não. Esse é bonitinho. Tem, eu já tinha visto uns, mas era feio demais do lado de dentro aqui. Esse é bonito, ó. A área elétrica, hein? Hã? É, dá pra ir lá pro Fortaleza pra carregar. Não economiza, faz tudo bom e do melhor. Eu botei fé. Dei a ideia pra ele, porque assim, pessoal, é mais caro do que botar no painel. Só que é o seguinte, no painel, quer parar num lugar, o cara quer parar pra ficar assistindo um negocinho, tem que deixar o caminhão ligado. É. Assim, fica paradinho, fica mandando zap no ar-condicionado, caminhão parado, tudo certo. Pode carregar um gesso lá no Trindade, lá fritando. Cara, pode ir pro Mato Grosso, solão quente ali, ó. Cuiabá. Ó, fui lá no Cuiabá uma vez, lá nem venta, velho. Fui lá, peguei 40. Fui em Rondonópolis, peguei 47 graus. Pois é, você é doido aí. Agora ficou top. Uma mais rodeira Rodline, né? Agradecer o parceiro aí da Rodline. Aí, galera, com as bolsas tudo murcha. As bolsas vazias. As bolsas vazias é a altura que tá. As bolsas vazias. Cê é doido. Com as bolsas vazias, galera. Ó. A galera que me conhece aí sabe a altura que eu sou. Aí. As bolsas vazias. As bolsas vazias deve dar 2,15 metros mais ou menos. Não, muita coisa pra acabar lá no Gedão, ainda tem que lavar, olha. Isso aí é doido. Coisa arada, hein? Montando o sonzeiro auguri do sonho. Chama. Nova batendo a cabeça do Chuck Norris. É isso aí. Aqui no Alves aqui também faz serviço de carreta, galera. Essa carreta levantou aqui. Inclusive, o dia que eu comprei minha primeira carreta guerra lá, aquela quarto eixo, eu tirei no nome dele aqui na região. Aí. É os goreu, né? Aqui. Alongar o quarto eixo? Aí, ó. Fazendo alongamento. Botou quantas molas ali? 28. 28. Valor. Tem que alongar o quarto eixo aqui, ó. É o mesmo tanto que alonga, que aumenta aqui atrás, tem que aumentar lá na frente.
Tchau. É outro guri. É isso aí então, galera. Levantando a pezinha. Colocamos as 6 rodas Rodline. Colocamos o tanque de inox novo. Essa tampinha aqui tá cagada de feia. Né? Carroceria novinha. 3 caixinhas de K3 de lá. Zera. Ainda não foi nada aqui em cima. O que vai aqui em cima vai ser uma nave pra você. Descargona direta, boiadeira. Chassi todo pintado. E outra, galera. Esqueci de falar pra vocês. Aqui é chassi da pezinha nova. É, vocês é de bolsa. Que esse tipo de caminhão aqui é de molejo. Essa aqui não é não. Foi trocado todo o chassi dela. Fazer um trem diferente, né? Lameira, galera. Deu 1,78m. 1,78m de lameira. Olha o tamanho do para-choque. O para-choque dava até pra fazer maior um cadinho, mas ficava esquisito e outra. Aí quando abaixasse não dava, entendeu? É, entendeu? As lanterninhas originalzinhas atrás. Dava pra colocar outro tipo de lanterna, mas eu quis montar ela mais originalzinha possível. Sim. Nem tudo, né? Calma. Aí. Oh, meu Deus. Aí, 3 gavetinhas de cada também. E não podia faltar, né, galera? Estamos montando suspensão a ar. Estamos montando suspensão a ar da Rente, que é do meu parceiro do Trucão. Peças. A interna foi feita ali no Gedão, em toda a glória. A costura do material desse aí. Top. De couro. Cama de couro. Aí fizemos um maleirinho pra colocar o som aqui de couro. Vamos colocar um som, um PX. Já diz o diesel. Galera, não sabe, é porque antigamente só tinha, parece poucas scanner no Brasil. Aí por isso que o pessoal coloca da onde que esse aqui foi tirado, que é dos caminhões mais antigos, né? Tinha poucas concessionárias. Se você morava lá, não sei na onde, lá em Minas, lá por exemplo, só tinha uma concessionária da scanner aqui, 2, 3 aqui no sul, entendeu? Não tinha no Brasil inteiro igual tem hoje. Então por isso, desses adesivos aqui, ó. Isso aí, ó. O carro do GBM02, ó, o Teta. Top, ó. É um afegazão, 400, meu velho. Alô. Isso aí, então. Aí nós vamos colocar a suspensão lá e vamos baixar mais à frente. Pra ficar de quina. Olha o goleiro, deixei a muletinha. Uma capa das baterias ali, os guri. Que é o molejo dela? Não, já tá no lugar. Isso é o do meu celular. Ó. Na parte sua. Chama. Isso aí então. Isso tá fora lei da badana, né? Uhum. Já botou? Já tá lei da badana. Pegar 100%. Será que vai pegar? O solete, o raio dele é 1,5 por 5. Vamos ver, né? Agora mesmo fica de noite e nós fazemos o teste. É bem já. Com as bolsas tudo roxas, que altura que você tem, Gedão? Hã? As bolsas tudo roxas, eu tenho 1,80. 1,80, galera. As bolsas tudo roxas. Eu falei, gente. Isso aí então, galera. Até o próximo vídeo. Depois eu vou mostrar pra vocês aí mais vídeos. Pra gente gravar mais vídeos. Né? Tamo junto. Até o próximo vídeo. E dia 2 agora, o resultado da nossa Hilux. Eu ligo pra algum de vocês. É os guri. Ar-condicionado é elétrico, galera. É os guri.